Gary, cum laude. Panic. Tremor. Agora entendi. A ampulheta é a fonte de toda a opressão. Não entendi nada, Havok. Sempre termina igual. Brutality. Geras wins. Sindel. Sonya Blade. Você viveu cada momento desde o início dos tempos. E eu lembrarei de todos eles. Takeda. Serena. Viver uma vida já é difícil. Imagina bilhões. Felizmente, fui criado para este propósito. Fight!
pode me derrubar. Round 2. Fight. Você obedece ao Titã Shang Tsung? Eu comando as legiões dele. Peacemaker, Shujinko. Trauma na infância não justifica... Se liga, não tô aqui pra terapia. Peraí. Round 1, fight! Igre! Explosão de sorte! Antigravidade! Explosão de sorte! Coisa horrorosa! Igre! Campo de força! Igre! Explosão de sorte! Campo de força! Antigravidade! Fight. Antigravidade.
Finish him. Irmãos vão brigar outra vez. Não há uma forma de eu impedi-los? Round 1. Fight! Sub-Zero. Sector. Em outras linhas do tempo, os Lin Kuei eram assassinos. Nesta também são letais. Round 1. Fight.
Destruição gera criação. Garrus wins. Baraka. Motaro. Eu entendo a sua raiva, Baraka. Como assim? Você nunca encarou a morte! Retorne à sua linha do tempo original, não antes de destruir esta aqui. Round
Shang Tsung, Quan Chi. Liu Kang não deveria decidir meu destino. Pode ser que não, mas tenho poder para isso. Embora as barreiras entre linhas do tempo estejam refeitas, não havia dúvida de que poderiam ser quebradas novamente. Proteger esta linha do tempo exigiria vigilância eterna, de modo que ela nunca mais fosse vítima de agressões externas. Todavia, nada em minhas incontáveis vidas havia me preparado para esta tarefa. Em nenhuma delas, múltiplas linhas do tempo coexistiam. Monitorá-las para encontrar ameaças era um problema inédito, que exigiria uma solução inédita. Descobri que, apesar das linhas do tempo não se tocarem mais, o encontro as havia deixado entrelaçadas. Agora posso monitorar secretamente todas as linhas, em busca de potenciais perigos. Agrada-me prestar esse serviço para a nova era. Lord Liu Kang, pode ficar tranquilo, pois ela está segura.